Salve, salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E, manos, hoje estamos aqui novamente para abrirmos caixas e fazermos aprimoramentos no CSGO.net. Todo mundo me chamando de ator. Ah, em homenagem a esse chat maravilhoso, o cupom novo no CSGO.net é justamente o cupom ATOR, papito. O cupom ATOR te dá 40% de bônus no seu depósito. Nesse vídeo eu já vou sortear todos os 14 vencedores para as pessoas que usarem o cupom ATOR nesse mês de outubro. Eu vou sortear 14 facas Doppler. Todas as facas Doppler dá isso daqui. Quase 36 mil reais em facas. Então já vamos começar, né, guys? Já que a gente vai sortear 14 facas Doppler, hoje a gente já tem que começar a pegar essas facas Doppler, né? Mano, eu não vou abrir a caixa do Zayu, tá? Eu vou abrir a caixa do Shiro, naquele jeitão. É, abri mais uma do Shiro no modo rápido, toma ali. É, tá bom, né? Tá bom. Agora vamos para o aprimoramento. Começar pelas mais baratas e depois a gente vai indo para as mais caras. Começando pela Gucci. Primeira tentativa com 2% na Gucci. Deu merda. Deu merda. Segunda tentativa de 2% na Gucci. Deu merda. Vamos colocar no modo rápido. Terceira. Quarta. Quinta. Sexta. Sétima. Oitava. Nona, décima. Eu vou até pegar. Eu tô com saldo. Vem! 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 Meu Deus! Não faz isso comigo, não! Vem! Não é possível, não. Faca de primeira! De primeira! De primeira! Já pegamos a Gucci, agora a gente quer uma Shadow. Mano, eu acho que a boa é 2.2. Bora! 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 Não, a gente vai pegar! A gente vai pegar! A gente vai pegar! Fica vendo! E a gente vai pegar de primeira! A gente vai pegar de primeira! Aí já acaba! Ai, meu Deus do céu! Veio! Já vamos aceitar aqui a Gucci. Me parece estar bem bonita. Temos a Falcon. Aqui a brincadeira já começou a ficar séria, hein? Vocês preferem o modo rápido ou o modo normal? É que o modo rápido dá pra fazer mais em menos tempo, né? Vamos lá, vamos tentar ganhar ela, já que a gente tá em busca das faquinhas, né? Ah, na moral, aqui eu nunca perdi, tá? É óbvio que ia dar merda. Ah! Deu bom, porra! A primeira deu ruim, a segunda deu bom. Cravei! Já pegamos essa, essa, essa. Agora a Bowie. Uma, duas, três, quatro... Esqueça tudo, irmão. Próxima. Vamos para a Flip. Uma. Duas. Três. Já veio, porra! Mano, não existe. Não existe o site melhor que CSGO.net. A Ursus, mano. A gente vai pegar ela com 2%, tá? Três. Quatro. Cinco. Seis. 7, 8, 9, 10. Tá, não deu certo. A gente vem aqui, ó, e faz a tática do que vai dar certo. E às vezes não dá certo. A gente tenta de novo. E aí, fodeu. 27. Não falha! Mas a gente conseguiu 1, 2, 3, 4, 5, 6 facas. Cê é louco! De 14 facas, a gente já pegou 6!
em um vídeo. Agora vamos sortear os vencedores do mês passado. Lembrando, aqui vai aparecer os vencedores, porém depois a gente vai fazer aquela verificação interna com o gringo do CSGO.net para ver se a pessoa realmente depositou, se tá tudo legal, se tá tudo bonitinho. Ih, pera lá. Calma aí que eu vou ter que banir um... Aí vai ver quanto que o cara depositou. O cara colocou 267 rublos. Ele poderia ter ganhado na moral? Poderia. Poderia, né? Bora! Ó o Skip. Será que o Skip vai ganhar alguma das vaquinhas, velho? E o primeiro vencedor da Flip Tiger Tooth foi o Leonardo Santos. $430, usou o cupom REI, aparentemente tudo ok. Vou mandar para o gringo vai verificar, vai ver se a conta dele realmente depositou esses $430 usando o cupom. Se tiver usado, GG, você vai levar a flipzinha, meu lindo. O Léo, ih, o Leonardo tá aí no chat aí, ó, Léo Santos, alô, ele tá aí. Huntsman Tiger 2. Ai, passou o Skip. Eita, deu pra um cara que depositou menos do que o normal. Geralmente a galera que ganha dá $400. O menino depositou $30 e ganhou. Ah, não, mas ele depositou várias vezes, tá? É, ele depositou várias vezes. Um dos depósitos dele, no caso um que ele depositou $30 usando o cupom REI, acabou sendo o vencedor, tá? E... Será que é dele mesmo? É dele mesmo. G5K FPS. G5K FPS depositou aqui, ó, $307 via PicPay usando o cupom 1REI. Aparentemente, tudo perfeito. Shadow Daggers Tiger 2. Mano, de novo, esse Bojarski, velho, já ganhou o sorteio do mês passado. Só que também, né, o cara depositou $843. Tá aqui, ó, cupom REI, cupom REI, cupom REI, cupom REI. Ele deposita bastante. E... acredito eu que vai parar no Carlos. Carlos Roginski diz que depositou $141. Aqui, ó, um rei 10, né? 45 com 34, com mais 10, com mais 2, com mais 10, 10, 20, com mais... Pode ser que a print dele não esteja completa. Vai passar pela verificação de qualquer forma. Ai, beitou, Skipin! Daniel? Daniel Chaves diz ter depositado $264, $264 usando o cupom REI. Vamos conferir com o gringo essa conta aqui, tudo bonitinha. Se você tiver feito tudo certinho, levou ursos. Gabriel Rafferson. Rafferson diz ter depositado apenas $60. Aqui, ó, depositou 20, mais 10, mais 15, mais 16, mais... É, aqui, ó, 16, mais 15, mais 10, mais 20. Acho que deu isso, né? 30, é. Aparentemente, tudo ok, ganhou. Aparentemente, naquele jeitão. E o vencedor foi... Bruno ou Igor? Igor Tomassi. Igor Tomassi disse ter depositado $500. Foram vários depósitos aqui, ó. 104, ó, 100 mais 40, mais 100, mais 30. Mais... Foram vários depósitos. Mano, tá chegando na Bayonetta, Talon, Karambit, M9 e Butterfly, hein? Tá chegando nas cerejinhas do bolo. E... MTS diz ter depositado $100. Realmente, depositou aqui, ó, um rei, $100. Baioneta. E quem levou a baioneta foi o...
Mano, o menino depositou 28 dólares. Tá, existe um mundo. Ele preencheu errado. Ele colocou o valor aqui. Porém, tem outros depósitos aqui embaixo que podem salvar ele, talvez. Vai passar pela verificação e se der tudo certo, ele vai levar uma baioneta. A Talon vai para o... Gleiton Silveira. Aqui, ó, depositou várias vezes, ó. Um rei aqui, ó. 16 dólares, 10, 5, 8, 5, 17, 5, 5, 3, 4, 7. Carambite, M9 e Butterfly. Quem levou a Carambite foi... depositado 35 dólares. 7 mais 3, mais 6, mais 3, mais 5, mais 10, 15, 18, 10 aqui, mais 10 aqui, 20, mais 10 aqui, 30, 35 pra... Meu Deus! Vamos ver de quem que vai ser a semi-9, Tiger. E... esse daqui que ganhou já depositou um valor mais alto, 324 dólares. Já foi um valor mais alto, tá aqui, ó, 45 mais 279, usando o cupom Um Rei, que era o do mês passado. Aparentemente, tudo que vai passar pela verificação levou uma M9. E agora, por último, mas não menos importante, na verdade, a cereja do bolo, a Butterfly. Boa sorte a todos que participaram. Butterfly! Pina, 650 dólares, realmente aqui, ó, 60 mais 180, mais 25, mais 100, mais 100, mais 50, mais 150, se somar tudo isso aqui vai dar mais ou menos aquilo lá mesmo. Vamos verificar todos, tudo bonitinho, um por um, se todos estiverem certos, amanhã eu já vou mandar a faca para todos vocês. E, guys, já está criado aqui o sorteio de 14 facas Doppler no valor de R$36 mil, tá? Se você quiser participar, o link para você participar já tá aí na descrição. E é só você entrar aqui no csgo.net e depositar usando o cupom ATOR. Eu vou pegar aqui essas faquinhas, tá? Eu tô em live, eu vou pegar uma por uma. Vou solicitar já. Daqui a pouco já vai estar tudo no meu inventário bonitinho.